tarde, galera. Aqui é o Bruno da Talento. Chegou pra gente aqui essa Compass ano 2019 com barulho na direção. Vou ver se eu consigo fazer o barulho pra vocês ouvirem. Barulho chato, ó. Vai chegar pra vocês aí. E outra coisa, uma dica. Quando desmontar alguma coisa nesse carro, muito cuidado. Airbag, porque os nossos scanners não estão fazendo ela ainda, tá? O sistema dela bloqueia e não é qualquer scanner que faz. Vão precisar de um cabinho para tá fazendo o diagnóstico lá debaixo do porta-luva. Eu vou fazer um vídeo para mostrar isso também. Eu vou desmontar a coluna agora e depois eu mostro para vocês o resultado final aí. Um abraço aí. Aí, meus amigos, direção pronta, tá? Ó, sem nenhum barulho. Ó, pode. Zerou. Outra coisa, aqui de baixo aqui, ó, vai tirar a proteção aqui embaixo. Vai ter a conexão para vocês colocar o capinho para fazer o diagnóstico e apagar as falhas, tá, galera? Um abraço. Quem puder seguir a gente aí, compartilhar, dar um like aí, a gente agradece aí. Obrigado aí. Fica com Deus.